Então, pessoal, agora, como eu falei, estou aqui com o professor Marcel Bani, um dos mais antigos dentistas em atividade em Santa Catarina. E ele vai contar para a gente hoje por que o bruxismo do sono não é esse vilão que a gente pensa. O bruxismo do sono, inclusive, é o bruxismo que tem mais estudos e mais comprovações científicas, porque ele foi estudado através da polissonografia. A polissonografia é um exame que é feito a pessoa durante a noite, deitado, onde são ligados vários eletrodos, que é o eletroencefalograma, eletrooculograma, cardiograma, eletromiograma, e se chegou à seguinte conclusão. Bom, antes, o sono não é uma coisa uniforme. Durante o sono, ele tem duas fases. A fase não REM, que é o movimento lento dos olhos, que é dividido em três fases. A primeira fase é o início, a segunda fase é o sono leve e a terceira fase é o sono profundo. E o sono REM, que é o movimento rápido dos olhos e aonde acontece os sonhos. Então, como é que é esse sistema? Começa a pessoa no sono não REM, tem o início, vai na segunda fase, e na terceira vai no sono REM. Isso leva de 90 a 120 minutos e durante uma noite tem 4 a 6 ciclos desses. Como é que acontece o bruxismo do sono? Na fase 2 do sono não REM. E para que aconteça o bruxismo do sono, o que tem que acontecer? Primeiro, microdespertar. Segundo, taquicardia. Terceiro, ativação do sistema nervoso autônomo. 4, RMMA, atividade muscular mandibular repetitiva. E através da polissonografia e através de pesquisa, se chegou à conclusão que numa noite, no máximo, o bruxismo do sono pode acontecer de 3 a 5 minutos. Com isso, prova que o bruxismo do sono não é o vilão dos acontecimentos que acontecem na fase, com dor muscular, disfunção temporomandibular e outras patologias. Por isso que no curso do método de hipnose para dentista eu gosto de fazer a associação, porque quando entra nessa questão de sono, a hipnose ela pode e vai interferir diretamente. Por exemplo, a hipnopedia, nós vamos... o mecanismo da hipnopedia, por exemplo, a hipnose durante o sono, é feito exatamente na fase 2 do sono não REM. E eu explico isso com detalhes para as pessoas entenderem como que funciona isso. E aonde você pode fazer, estabelecer âncoras, ter condicionamentos de comportamento, lembrando que o bruxismo hoje é considerado um hábito, é um comportamento e não é uma doença, como todo mundo preconiza. Então, assim, nós estamos preparando conteúdos para mostrar para vocês como que a hipnose vai ter um fator coadjuvante no tratamento do bruxismo e de dores relacionadas à disfunção de ATM. Realmente, Vitor, estás com toda a razão. No bruxismo do sono, duas coisas a ser feitas. O controle da segunda fase pela hipnose e melhorar a forma da pessoa quando for dormir. Por exemplo, no quarto, a temperatura, a claridade. Porque não tem outro tratamento. Inclusive, todos os medicamentos que existem para o sono, para a insônia que se toma, o pior é o efeito colateral
aí sim aumentando o bruxismo do sono. Então, a única forma de melhorar e controlar o bruxismo do sono é através da hipnose, melhorando o sono. Isso que o professor acabou de comentar, a primeira coisa é o seguinte, nós chamamos de higiene do sono. Então você ter controle, por exemplo, da questão do seu colchão, travesseiro, o local onde você vai dormir, ele tem que estar adequado, pouca luminosidade, um quarto escuro, uma temperatura agradável, tá? Então nós chamamos isso de higiene do sono. E nós falamos inclusive um pouco sobre energias estáticas, que no curso a gente comenta. E a outra questão que você comentou foi a parte no final. Medicamentos. Medicamento. O medicamento também, ele vai agir, por exemplo, remédios para dormir, ele vai atrapalhar a recaptação da serotonina e vai interferir na fase do sono REM, que é a fase do movimento rápido dos olhos. Ela é encurtada, então interfere ali. E isso acaba o sono não sendo um sono saudável. E aumenta o bruxismo. E isso vai acarretar, tudo isso vai acarretar no aumento do bruxismo. Gente, fiquem atentos, porque nós estamos aqui exatamente preparando o conteúdo de uma live que nós vamos fazer. Vai ser quase que uma masterclass que nós vamos fazer. E nós vamos falar do bruxismo em vigília. E aí, como que a hipnose vai poder, inclusive, ajudar nesse tratamento. Então vocês vão poder entender melhor o que é o bruxismo em vigília, os tipos de tratamento que são preconizados, uso de placa, né? Se faz ou não ajuste oclusal, qual medicamento usar, como identificar, tudo isso nós vamos comentar e a importância, em um dado momento, a hipnose entra nesse contexto. E como ela entra e como ela pode ajudar. Fiquem atentos porque vai ser o tema da nossa próxima live. E daí vem uma polêmica. E o Botox? Ele deve ou não ser usado para o bruxismo, tanto do sono quanto em vigília? Tudo isso nós vamos falar na nossa live. Aguardem, fiquem atentos que nós vamos fazer a propaganda por aqui.